Olá, vamos nessa sequência, o cientista espiritual André Luiz, nas obras do Chico Xavier, e estou chamando a atenção da parte de ciência que o André Luiz traz para nós, que ainda é desconhecido no mundo acadêmico, no mundo acadêmico não conhece ainda essas lições. Hoje, nessa lição número 96, eu vou falar da ponte iluminada, túnel e a luz. Essas informações é interessante porque bate nas informações feitas pelas experiências da Elizabeth Klub Rossi, que estuda no, no limiar do, do Nova Vida, de na, na, todos esses mestres que trabalham com experiência quase-morte, todos eles. Vamos falar sobre esse assunto. O próprio Kardec vai falar do assunto, mas o André Luiz vai contar detalhes. Ele diz o seguinte: que muitas vezes os espíritos por exemplo desencada vai variar lógico de um para outro na maioria das vezes ele, ele ele atravessa aquela fase do fica meio abnubilado um, um sono irresistível ele fica às vezes sonolento vai ter mudanças mudanças do, do corpo do corpo físico para o corpo pere dele vai ter e muitas vezes ele é recolhido às vezes numa para tratamentos para tratamentos de colônias ainda ligado aqui. Depois ele vai às vezes para colônias espirituais melhores, mas quando ele vai fazer essa, essa avança, esse caminho, eles normalmente descreve isto. Às vezes foi recebido, tem parentes, tem amigos, mas eles descreveram muito assim: passar por uma ponte iluminada, iluminada, ou às vezes mergulhar num túnel. Que ele vê a luz muito intensa do outro lado, e às vezes até seres do outro lado, mas com muita luz. Mas do lado de cá ainda não. Essa transição dessa ponte iluminada, dessa luz, o André Luiz vai dizendo que isto. É comum. E nós escutamos muitas vezes, na experiência quase-morte, a pessoa passa para o outro lado e volta e vê, às vezes, parentes, amigos, pessoas que recebe com muito bem e diz para ele que precisa voltar. Só que, no caso do desencarne, não vai ter mais esse caminho de volta. Então, essa, essa passagem dessa ponte são momentos de grandes transições. Muitas vezes. Vai até grupos. O André Luiz descreve grupos, por exemplo, que vai levando espíritos que vão levando. Na maioria das vezes, às vezes eles levam em volitação. Eles, é como se estivesse voando. Só que o espírito que desencarnou, na maioria das vezes, só alguns casos especiais, ele não tem condição de fazer isso. Mas normalmente, às vezes, pega no braço um o outro que vai fazendo essa levitação Antes de chegar a essa ponte ou esse túnel, tem aquelas dificuldades. Então, as dificuldades que a gente vê, eu lembro do, do, do Frigne que escreve pelo Chico no livro Voltei, é um livro dele, Voltei. Ele descreve que vai passar essa ponte. E na hora de passar essa ponte, ele vai, mas a ponte eles passam andando. Mas antes de chegar à ponte, é como se tivesse um limite e escuta espíritos dizendo: Olha, quem matou, quem assassino não pode passar. E tinha um que o André, no caso do, do, do Chico, do, ele conta: 15 espíritos, o irmão Jacó conta, 15 espíritos iam sendo levados, todos. E ele disse que quando chegou na ponte aí teve um que falou aí eu não tenho condição de passar porque eu matei uma pessoa há 30 anos atrás. E escuta o Bezerra, que estava comandando, nesse caso do irmão Jacó, o Bezerra que estava comandando a saída deles. E o Bezerra diz para ele: Você realmente matou alguém há 30 anos atrás, mas você, durante esses 30 anos, tem trabalhado imensamente para reparar isto. E, inclusive, já adquiriu conquistas. Então, na realidade, esse crime está do seu passado espiritual você já tem condição de, de atravessar, está no seu passado espiritual, você ainda vai reconciliar mas agora você tem condição de passar, então você veja a mão de Deus sempre ajuda, e eles escrevem quando passa essa ponte aí que encontra a quantidade grande de amigos de uh, amigos, de espíritos normalmente é depois dessa ponte depois depois desse túnel normalmente ele só encontra pessoas que vêm receber com amor com carinho e normalmente se ele fez essa travessia é bom sinal para o espírito então tem muitos espíritos que não conseguem atravessar essa ponte iluminada esse túnel com essa luz com essa e aí é o grande aí se existia Comissão de recepção agora que a comissão é imensa às vezes vem muitos e muitos espíritos que vai receber espíritos que ele nem sabia que estava do outro lado pessoas que ele nem imaginava imagine para alguém que não está recebendo esperando nada recebe isso que festa agora normalmente e isso significa que é como Jesus nos ensina trabalha o teu momento. É como Jesus diz: aproveita enquanto está na luz, no dia, trabalha a tua, a tua o teu momento com sabedoria. Ama, serve, faz caridade, usa a força da oração, tem humildade, tem a simplicidade, perdoa mais, vai na direção do amor, na direção do caminho do bem que você não vai se arrepender. Então essa ponte iluminada, esse túnel e essa luz depois do túnel, essa luz depois dessa ponte iluminada é muito comum os espíritos de serviço. E André Luiz chama a atenção e naturalmente essa essa tese não é nem discutida no mundo acadêmico, nem como hipótese. Só que o André Luiz não está dizendo que isso é hipótese, está dizendo que é uma verdade científica. É um fato científico que ele constata, e isso bate com uma série de pesquisas de outras áreas que confirma esta ponte e esse túnel iluminado. Que Deus te guarde, boa sorte, e vamos continuar nessa. Sequência do André Luiz, o cientista espiritual.